se preparar pro combate. Quando eu der um tiro, todo mundo abre fogo. Vamos lá, rastejador. A gente não carrega dinheiro não, capitão. E quem falou em dinheiro? Não é dinheiro que eu quero, seu cabra. É a caixa que vocês estão trazendo de Fortaleza. Quero descobrir o segredo que tem dentro dela. Mas aquilo é uma encomenda do coronel Sampaio. Pois eu levo emprestado. Abre a porta, velho. Vamos, cambada! Girimon, que vocês vissem acular a peste da molesta. Faça! O que, rapaz? Esqueci. E vou buscar. Vem cá. Esqueci o que, Zacarinho? Ai, o meu escapulário. Não estou querendo molestar a Varmicê, não. Tem três raças de gente que eu não açoito. É velho, coletor federal, moça bonita. Sargão! Não, capitão! De onde saiu toda essa cabraiada? Sei não, capitão! Pra mim é desse amarelinho aqui. Tá querendo tirar graça comigo, amarelo? E eu? Imagine, capitão. Eu quero até ficar longe do senhor. Tá assim de nega apontando pro senhor lá em riba. Vem. Afasta, menina, afasta. Cabra safado. Vamos se preparar pro combate. Oxi, chegou a hora de Cancão pegar menino. Cambada! Cuidado! Tira agora, vai comer de esmola! Abaixem-se todos! Caminhão! Proteja a caixa e leva pra carroça! Pressa, moleque! Tá querendo morrer? Vamos, cabra safado! Vá! Moça, rapadura é bom! Pega mais duas, atravessa a linha e vai cozinhar os macacos de acolá! Vai comer tiro! Vai sair tiro! Caracura! Creuça! Vem cá do último vagão! Vai sair tiro! Cambada! Quero muito cuidado com as crianças, hein? Vamos esperar o cabra-chefe sair primeiro. Quando eu der um tiro, todo mundo abre fogo! Vamos comemorar a liberdade! Viva a liberdade! Ah!
pegando nós lá fora. Eu não vou sair daqui. Como é que eu vou ficar aqui se a porta está aberta e tem um boteco esperando a gente lá fora? Eu não quero. Olha aí. Tá faltando a Creuza e a Maria Tereza. Tá faltando as duas. E quem atirar na minha escada é o fim de uma época. Não. Atire, ele vai ter que sair da estação! Mas isso é hora, Maria Tereza. Agora vocês vão ver. Gente, tá pegando fogo! Não para de atirar, seus bebados! Tá pegando fogo! Isto é uma guerra! Yeah!
mãe. Para, mãe! Me larga! Me larga! Me larga! Anda, bicho! Por favor, parem as máquinas! As ordens do capitão. Deus te abençoe, minha filha. E foi o que aconteceu por lá, homem? Ah, deu tudo errado. Zé Bezerra me preparou uma emboscada. Deus seja louvado. Sempre seja louvado, minha mãe Maria Santíssima. É um cabra muito safado. Mas tu tá é vivo, homem. Graças a Deus, aos poderes de Padre Cícero e a ajuda do cabra. Que cabra? O cabra das cabras. Capitão, a caixa chegou. Capitão, a caixa está inteirinha como o senhor pediu. Mas como é que tu veio bater aqui? Com a bunda cheia de espinho, meu capitão. Eu quero outra resposta. Então mude a pergunta. Sangro ele, meu capitão! Foi ele que salvou a gente da emboscada, me avisando na hora. Deixe ele. Dê comida e mande embora. Pai, ô Picete, capeta. Eu quero minhas cabas de volta. Pai, você tem razão. Eu lhe devo suas cabras. Falou por a boca de um anjo. São 20 cabras a 500. Vai 2 a 1, escorregou um zero, vai... Mas porém... Pai, você fica no bando até eu poder lhe pagar. Eu no bando? Bom... Mas, capitão, no bando só tem cangaceiro. Mas tu é chato, rapaz. Ele vira cangaceiro, Gavião. Não vira? Viro, desviro, dependendo da necessidade, capitão. Viro, desviro. Eu quero é vender minhas cabrinhas, pegar uns trocadinhos pra eu ver o mar. Santinha, tu ouviste isso? Ouvi, Dengo. Ele não quer saber de ser cangaceiro, não. Não é isso? Medo. A verdade é que... O AMC tem dois caminhos, pode escolher. Ou vira cangaceiro ou fica abandonado no mato até morrer. Escolha. Bom, já que o senhor tá precisando... Eu fico com o senhor. Começamos por onde? Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que eu queira te roubar o coração. Meu capitão, pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que eu queira te roubar o coração. Meu homem é um temido cabra macho. É pior que o diacho, justiceiro, lampião do sertão. Mas quando eu me achego e dou um cheiro, ele treme feito vara, escorrega e cai no chão. Por isso, lampi lampião, é lampi lampião. Lampi lampião, eu já roubei seu coração. Por isso, lampi lampião, é lampi lampião. Lampi lampião, eu já roubei seu coração. Eu curo até picada envenenada, viro cobra cascavel na minha boca. O veneno é leal. Mas quando o cangaceiro pitulino chega perto, alucina, eu vou parar no beleléu.
eu já provei seu coração. Parece lampi-lampião, é lampi-lampião. Lampi-lampião, eu já rompi seu coração. Lampi-lampião, é lampi-lampião. Lampi-lampião, já rompi seu coração. Amarelo! Canário, a suas ordens, meu capitão. Já que foi Voimicê que trouxe a caixa, Voimicê vai dizer como é que nós abre ela. Ué, atira, meu capitão. Atira. Os atira. Novinha, né? A dela? Sabe atirar não, Amarelo. Só quando eu não enxergo. Quando eu tô de óculos, eu atiro bem melhor. Seja por isso. De óculos é a tua cara. É outra caixa igual, meu capitão. Vixe, vai começar tudo de novo. De passar em Água Linda para impor respeito. Ninguém presta naquela cidade, Santinha. Sabe o que fizeram com o Malquicidec? Lambuzaram ele todinho de mel e obrigaram o bichinho a se espojar num buraco cheio de pena de peru. Deus me guarde. Malquicidec deve ter ficado que não tinha que ver uma galinha. Tá brincando coisas sérias. Malquicidec, até hoje se coça. Não, ninguém pode fazer isso com amigo meu sem pagar. Preciso passar naquela cidade de Água Linda e dar uma liçãozinha em todo mundo. Temos que tirar a menina daqui. Vai fazer o quê, homem? Tô quase resolvendo, Santinha. Tem que pegar a munição, tem que passar em Água Linda e tem que mandar a expedita pra casa do padrinho. Sim. E tu é um só. Vai virar três, é? Não posso, Santinha. Eu sei que ninguém pode virar três. É. Mas vou virar dois. Tá pesado. Eu não usei anel, Azulão. Fica firme, hein, rapaz. Segura, Azulão, segura! Segura! Fica firme, rapaz. Segura, Azulão. Passou, Azulão. Bem. De agora em diante, a missê sou eu. O chão tá afundando! O chão tá A gente se separa outra vez. Santinha.
Se não tem outro jeito. Deixa estar, minha bichinha. Que a gente ainda vai poder ficar junto. Muito tempo. Andy. Eu quero ir com a senhora. Eu também queria que você viesse mais eu. Mas tem jeito não, neguinha. Vá mais, Gavião, vá. Vamos, menina. Venha. Cuide bem dela, viu, Gavião? Pode confiar em mim, dona Maria. Mãe, eu preferi ir com o Severino. Deixa eu primeiro me acostumar com o peso que eu te carrego. Segura, companheirão. Daquela cidade, você me desmoralize todos eles. Viu? Sim, senhor. Boa sorte, Sibi. Lamparino. Parece que não, dona. Bora, cambada! Vai, cambada! Segura, azulão. O capitão só com duas cabras. Isto pra mim não é coisa boa, não. Tá me cheirando a emboscada. Emboscada? O senhor acha isso, seu Zé? Possa ser, rastejador. Possa ser. Pelo sim, pelo não, manda buscar reforço. A gente fica aqui vigiando. Vai, vai. Fique triste, não, Expedita. Você vai passar um tempo na casa dos seus padrinhos, que é gente muito boa. Depois você volta e vai passar uns tempos com seus pais. Aí vai ficar todo mundo feliz. Hop! Tá calada demais, menina. Hop! Expedita! Expedita! Vindo de costa para não deixar rastro, tá? Ele se cafunde, pensa que nós vem e nós vamos. Eu fiz que fui, mas não fui e acabei fundo. Foi bom vocês três aparecerem aqui. Vocês vão me ajudar a achar filho do capitão. Achar? Achar. Ué, ela tá perdida? Perdida. Coitada, tão novinha, né?
perdida. Cadê o ácido? O ácido tá aqui, capitão. Sacuda. Só vou sossegar no dia que descobrir o que, que tem aí dentro. Só pode ser coisa boa. Bem escondida desse jeito. Ih, aqui tem água linda. Esta cidade aqui é que nós temos que desmoralizar os cabeças daqui que o capitão mandou. Mas parece que tá todo mundo a favor, Zé. É mesmo. Esta faixa tá cheirando a fria. Eu tenho certeza que é aqui que a filha do capitão está. Bolacha. Seja bem-vindo, capitão. Este bumbá faz parte dos festejos. Meu nome é Salim Cinza, prefeito eleito empossado de Água Linda, modesta cidade do sertão, que honrada se sente com vossa presença. Essas coisas comigo? É evidente que o senso de humor do capitão transborda. Mandei preparado um almoço especial para a vossa excelência, capitão. Mandou fazer almoço. Sabia que a gente vinha com certeza. Ué, como é que ele sabia? Deve ter dado no rádio, né? Há muito tempo a Guarida estava esperando. Capitão! Capitão! Nós precisamos do senhor! Pois não, moço. Ah, não é nada, bem, capitão. Não é nada. O moço quer falar. Não, um pequeno incidente, vamos. Pelo visto, a cidade está bem amparada, né? Está limpa. É, mas e o rango? Quando é que nós agasalha? Eu tô a ponto de comer nas calças. Ah, mas eu tô com uma fome, que eu vou dizer. Quer dizer que basta só um golezinho, doutor? Só? Um golezinho e brucutu. Parabéns, doutor, parabéns. Se a gente matar o capitão, o prefeito vai virar governador. Pois não é? E o senhor? Eu assumo a prefeitura. Isso. Bata, por uma questão de hierarquia, vocês três vão comer na cozinha. Eu acho que melhor, sabe? Na cozinha a gente tá mais perto da fonte. Isso aqui tá me cheirando a cilada, hein? Pra mim tá cheirando a galinha assada. Bom, eu vou comer na mesa. Eu não tenho culpa de cara de capetão. Minha esposa. Alô. Alô. A esposa do Dr. Ambrósio, nosso médico. Muito prazer, capitão. O doutor juiz de direito. O senhor está até encerrado. Sua digníssima esposa. Meus cumprimentos. Minhas encurtadas. O doutor delegado. Perfeitamente, meu capitão. É uma honra apertar a mão do homem valente do senhor. A sua excelentíssima esposa. Muito prazer. Está desculpada. E as boas, nosso sacristão. Louvado seja. Responsável pelo destacamento dessa cidade às suas ordens. Atenção, sentido. Esquerda, vou ver. Meia volta, vou ver. Eu sou o capitão. Barriga pra dentro. Ordinário, acelerar. Avoando.
que é que você está fazendo aqui? Seu lugar é na cozinha. O que é que você está querendo? Que eu desmascare todo mundo? Você não se atreva. Eu vou ficar. Vai sair como eu determinei. Oh, alguém revê-la. Nossa afilhada. Bom, já que é nossa. Ah, infelizmente, capitão, ela não pode ficar. Eu vou ficar. Não vai. Ela está de castigo, capitão. Muito subversiva. E eu posso ser a seu favor? Está vendo, capitão? O vinho do capitão. Trata-se de uma raridade no Nordeste. Guardamos essa última garrafa especialmente para o senhor. Sai da frente que a fome chegou. Sai, moleque. Você viu? Vi. Eu também vi. Agora, afinal de contas, o que é que a gente viu? Aquele homem lá é rastejador do Zé Bezerra. Isso quer dizer que o Zé Bezerra tá por aqui. Nós precisamos fazer alguma coisa. Nesse ponto, eu até tive uma ideia. O quê? Por que a gente não come logo esse rango? Espero que aprecie o nosso tempero. Ah, tempero bom é a fome. Tempero bom é a fome. É verdade. Que isso? Escute. A galera ali tá com fome, né? A galera tá com fome. Mas o capitão tá vendo? Para, ô capitão. Mandamos preparar uma entrada de casquinha de siri com siriguelas ao derredor. Temos carne de sol, frita na gordura com pirão de leite recém-ordenhado. Feijão de corda, feito com manteiga de garrafa. Sarapatel. Meninos, parem de brincar embaixo da mesa. Da criação da nossa própria fazenda. Galinha a molho pardo, mundialmente conhecida como galinha cabidela, uma criação nossa. Ora, está chegando o novo vinho. Mas não era o último. Esse eu fui comprar agora. Ainda bem que a bodega é perto. Delícia. Quero saber, só me der aperitivo, eu tô com fome. A barriga tá ronca. Não vai partir de bom, eu vou pra casa. Tá com frio, seu prefeito? Não. Por quê? A mão tá roxa. Nada. Imoral! O capitão não pode deixar de provar esse vinho, não acha, doutor Ambrósio? Acho. Provar. Apenas provar. Hã? E o vinho, capitão? O vinho.
É com um coração lascado de alegria que eu faço parte desse banquete e bebo esse vinho que vocês me ofereceram. Mas eu bebo esse vinho porque vocês me ofereceram. Se vocês não tivessem me oferecido este vinho, eu não beberia deste vinho. Mas como vocês me ofereceram, eu bebo este vinho e levanto um brinde à água linda. Quando eu contar um, dois, três, levantaremos um brinde à água linda. Farão todos que o capitão mandar? Faremos todos! Então vou contar um, dois, três e faremos o brinde. Atenção! Um. É um. É dois. É dois. É três. É três. É já. Com os cumprimentos do capitão. Deus te abençoe. Tudo resolvido. Que bom. Bom, mas tem que resolver mais umas coisinhas que depois nós conversamos, tá? Posso te contar um segredo? Segre. Eu também tenho um segredo. Posso contar pra você. Conte primeiro o seu. Obrigada, capitão. Eu não sou afilhada do prefeito. Ele me trouxe pra casa dele pra poder ficar com as terras que eram da minha família. Agora conta o teu. Hã? Virgem Santa, você não é o capitão? Severino do Quixadá, mas pode chamar de seu. Mina, eu fico tontinho quando põe esses óculos. Ô, oh, rapaz, anda logo. Temos que achar o Zé Bezerra. Ele sabe onde está a filha do capitão. A filha do capitão? Ah! Então é isso. Eu sei onde ela está. No fígado,
cotovelo. É fresco? Oh. Não é não. É de um novo laboratório de Madame Dasdari. Seu passado, seu presente, seu futuro estão na palma de suas mãos e de nossas mãos. Olha aqui, mocinha. Se alguém aqui foi enganado, é a sua língua, ouviu? Que vem pra palma de minha mão. Eu sei de onde está o capitão. Onde? Na palma da sua mão. Madame das Dores, vem? Ah, sim. Das Dores! Uou! Concentração, concentração. Me dê sua mão. Eu vejo uma caixa brilhosa, uma caixa reluzente. E na caixa, muito macho. Macho na caixa? Não, muito macho em volta do senhor. Muita negatividade, o senhor está carregado. Nós temos que fazer a limpeza, né? Tem que mudar a ambientação. Assim não dá. Alguém quebrou a corrente. Concentração. Tenente, eu vou dar uma unida nele. Atenção. Levantar a perna esquerda. Levantar a perna direita. Levantar a perna esquerda. Levantar a perna direita. Levantar as duas pernas. Eu vi um barulho lá fora. Calma, tenente. É a corrente que está entrando. Não, tem um barulho lá fora. Bora lá fora. Você está concentrado, não pode desconcentrar. Eu estou vendo o que tem dentro da caixa. Você está vendo? O que você está vendo? Eu vi o que tem dentro da caixa. Fala, pelo amor de Deus, o que tem dentro da caixa? Um filho de uma égua. O quê? Uma égua quebrou a corrente de novo, né? Quebraram a corrente outra vez? Como é que se pode trabalhar na concentração? Você continua balançando. Não vai, quer... Isso. Você, como quem procura pinico no escuro. Assim. Isso. Você, ataiando frango. E você, catando cavalo. Continua balançando. Aí, menino. Repórter. Isso. Por favor, Deus. Por favor, Deus. Por favor. Pode tomar o seu lugar outra vez. A corrente chegou. Isso. Você que não está fazendo nada, ajuda a fazer a corrente. Concentração, mentalmente, para chegar correndo. Todo mundo, isso.
Todo mundo concentrado. Respira fundo. A corrente chegará em breve. Empatando mentalmente. Contando mentalmente até mil. Sabe, rei pra mim é pouco. Eu quero encarar é o mar. Eu tive um namorado. Foi embora pro sul tentar a vida lá. E ficou lá? Ficou, mas prometeu voltar. Tomara que não volte. Tem até um retrato dele aqui. Quer ver? Bonito, né? Tem gosto pra tudo. Tem uns que gostam dos olhos, outros da ramela. É. Cadê o vento, Cassius? Eu tô precisando. Esse vento, não tô entendendo esse vento, Cassius. Pra que vento? Pra secar o meu sovaco, que tá mais molhado que põe de cuscuz. Vamos lá, vamos lá. Não é assim, não. A gente vai ver quem chega primeiro. Vai, força! É isso aí, vamos! É o Rick que tomou sua risada. Por aquilo! Fala! Pelo jeito, não come há 3 dias. Pode fazer pipi. Oh. Eu também tenho meus truques. As piranhas quase que almoçaram o meu escapulário. É. Deixa o capitão saber que a gente perdeu a filha dele. A gente não, vocês. Que a gente perdeu a filha dele. Não, é a gente mesmo. O senhor tem toda a razão. Meu Deus, o capitão vai comer a gente vivo. Ó, senhor, fazei-me de mim uma criatura com gosto de giló. Então, que é o medo? Agora estamos perdidos. Perdido sou eu que não consigo parar com esses braços. Tá chorando, menino? Oh, Expedita, fica assim não. Fica assim não. Tenha fé em Deus que vai dar tudo certo, não vai, Severino? Eu tinha que estar na casa do meu tio. Meu pai e minha mãe vão ficar danados comigo. E onde é a casa do seu tio? Sei não. O Gavião é que sabia.
Isso dificulta um bocadinho, mas a gente dá um jeito. Mas não sabe mesmo nem para que lado fica? Sei não. Só sei que fica perto de uma montanha em forma de galinha choca. Ouviu, Severino? A casa do tio dela fica perto de uma montanha em forma de galinha choca. Possa ser. Perto da casa do meu tio tem uma galinha choca em forma de montanha. E agora? Não tem importância, a gente dá um jeito. Como? Procurando, ora. Bom, aqui não tá. Pra lá também não é. Pra cá não tem também. Cuidado pra não pisar nas perucas da vaca aí. Aí ele fica com a peruca presa no pé, por aqui. Isso aqui também não é pedra e muito menos parece que um galinha choca. Aqui é direto. Possa ser lá, lá na frente. Ali. Mais uma caixa, meu capitão! Desculpa, dona Maria, mas eu não tive culpa. Nem nós. Nós somos a mais desculpada desse país. Eu nunca perguntei nada frouxo nenhum. Esse negócio de frouxo é comigo. Não, é geral, é geral. Ninguém faz coisa errada comigo sem pagar. E vocês vão pagar tudinho que me fizeram. Virgulino, eu quero a minha filha de volta. Não se arrupie, Santinha. Essa terra não tem segredo pra mim. Homem nenhum consegue se esconder de mim, dentro desse sertão lascado. Eu vou encontrar a Expedita. Água, precisamos de água. Laranja, serve? Serve. Quando eu achar, eu te dou uma. Quando a gente sair daqui, eu vou querer conhecer você melhor. Saber tudinho de você. Andaram falando alguma coisa? Não, não. É exatamente por isso que eu quero saber. Acho que a gente pode ser amigo, né? Pode. Pode ser até mais do que amigo. Depende de você. E a minha, ele tá querendo namorar com você. Olha acolá. É uma casa? É um poço. Água! Ai, água! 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 Ué, lá embaixo tá cheio de gente com sede. É o eco, Severino! Tem coisa aí. Corre, Expedita! Entra, vamos. Conhece ela, Severino? Nem no tempo que ela era mais gorda. Meu nome é Secabru. Só ele.
Vocês duas esperem aí embaixo. Tô gostando disso, não. Vocês vão querer beber água, não vão? Dá licença. Entra. Se senta. Tudo bem? Tudo bem. A cadeirinha tá boa, mas com a aguinha fica melhor. Nós tá com sede. Eu tô bebendo nas calças. É só água que você quer? E só. E não precisa ser muito. Uns 4 barril dá que sobra, dona. Tô. Aqui tá ela. Cuidado pra não fugir. Garanto que não vai fugir, dona. A senhora é uma lagartixa? Quem havera de dizer, dona? Quem tem sede, vem ao pote. Eu vira lagartixa? Você pode. Bom, se é pra acabar com a seca no Nordeste, eu vou lagartixar. Feito lagartixa? A voz de foguete para mim é ficha, meu irmão. Criança vira um vovôzinho. Entro na dança, saio de fininho. Sou um bebê do barão. Sou um desastrado atrapalhão. Ixa, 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 ixa. Viro criança, viro vovôzinho. Entro na dança, saio de fininho. Sou um temido, sou um desastrado atrapalhando. Canicas quieto, não paro quieto. Canicas quieto, não paro quieto. Ei, Piscite! O amor é o limite. Quando em casqueto não paro quieto. Quando em casqueto não paro quieto. Ei, Piscite! O amor é o limite. Parabéns, você conseguiu. E se você conseguiu chegar até aqui, vai conseguir chegar até o fundo do poço também. Lá, você vai encontrar água pra você, pra suas amiguinhas e pra mim. Ixa, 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 ixa. Ixa, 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 ixa.
estrada atrapalha. Na parede, lixa, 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 lixa. Pelas paredes, feito lagartixa. Só um homem ia conseguir fazer isso. Me traz água. E eu vou te dizer onde fica a montanha em forma de galinha. Bom, pra quem não fez nada o dia todo, um pouco de exercício é bom, né? É minha. E só com a minha permissão pode estocá-la. Eu te permito. Vem a mim. E a água será tua. Anda. Com confiança. Ele já está chegando. Onde que eu estou? Você está aqui com a gente, Severino. Aninha. Aninha, como eu tenho viajado ultimamente. Ela te deu a pedra? Deu-se. Tome.
Você quebrou meu encanto. E a minha água? Procure na sua cabaça. Tem água. Geladinha. Guarda um pouco mais pedido. Conhecia ela, Severino? Sim, sim. De um lago. Do outro mundo. Quem sabe? Não sei. Não sei. Não sei. Talvez. Ai. Você é tão... tão corajoso. Tão forte. Tão bonito. Bem que você podia ficar aqui comigo para sempre. Bom, então... eu vou-me embora com o Expedito. Se você quiser ficar com ela, Severino... pode ficar. Com licença. Você vai ficar. Não vai. Faz assim não, moça. Faz isso comigo. Eu sou nordestino. E a coisa que o nordestino mais faz é trocar o certo pelo duvidoso. Aninha! Pera aí, mulher! Eu sou um bozeira mesmo. Não é, não. Eu sou um bozeira! Não, você lutou. Deu. Arriscou sua vida. Deu. Brigou. Deu. Sofreu. Deu. Você fez o possível. Deu. Andy, levante-se e diga, eu fiz o possível. Eu sou um bozeira. Não, diga, eu fiz o possível. Eu fiz o possível. Eu fiz o possível. Não é possível! A galinha choca! Deve ser atrás desse morrico aí. Aí. Agora eu vou te sangrar, cabra. Jerimum, amarra esse cabra num pé de pau que eu quero sangrar ele, como se fosse um barco. Não faça isso não, painho, larga ele! Não! Foi ele quem trouxe a menina, capitão. E foi? Foi. Ela disse que o tio morava numa casa perto de uma montanha em forma de galinha choca. Esse menino veio procurando, procurando até achar. É? E até que deu um trabalhinho, capitão. Cala a boca! É bem mais fácil que falar. O que tu acha, Santinha?
É verdade, Expedita? É, mãinha. Ele não lhe magoou, não? Não. Tomou conta de mim. Então a mocinha falou a verdade, Virgulina. Sendo assim, tire a mão dele, Jirimum. Muito obrigado, Aninha. Se não é tu, ia evitar uma briga sangrenta aqui. O urubu ia comer só de tenente pra riba. Seu Zé, o senhor tem certeza que isso vai dar certo, seu Zé? Mas é claro que vai dar certo. Dentro daquela caixa deve haver um tesouro muito grande. E eu quero isso, de qualquer maneira. Seu Zé, pela última vez, isso tem que dar certo. Muito obrigada, seu Lamparino. Que é isso? E a gente tem mais é que agradecer ao senhor. Que é isso, Dona Maria? Mas, Dona Maria, eu quero minhas cabas de volta. Virgulino, e as cabrinhas dele? Expedita, vem. Tome aqui. Tome aqui, seu cabra, o dinheiro que lhe devo pelas suas cabras. Aqui tem 20 vezes 500. Tem juro? O juro é minha amizade. Bom, é mais justo que o banco cobra. Capitão! Capitão! A caixa, meu capitão. A caixa? Eu deixo para Lamparino e seus amigos. Que se a gente continuar abrindo caixa para tirar a caixa, daqui a pouco não tem mais lugar para enfiar tanta caixa. Tome tento na vida, Severino. Sim, senhor, capitão. Ah, como é, Gavião? Vou ficar com saudade desse cara, capitão. A gente se deu tão bem. Ah, pois fique mais ele. Tá na hora mesmo de Lamparino fazer seu bando. Pois é, capitão. Agora eu vou pro mar. Eu vou fazer um bando de jangadeiro. Já que é no mar, pode ser marreteiro. E depois de ver o mar, pode se casar com a Aninha. Oh. Menina, essa garota sapeca inventando essas coisas. Que é isso, mas... Bem... Não gosto de dizer adeus. Então, até mais ver, meu povo. Vambora, cambada! Seu Zé, eles estão vindo pra cá, seu Zé! Fica quieto, idiota! Os cangaceiros estão vindo em nossa direção, seu Zé! É só ficar quieto que eles não veem a gente! Eu vou embora, eu não fico aqui não! Foge, seu Zé! Vem cá, volta cá! Ô, gringo miserável! É culpa mesmo que eu fico com a caixa sozinho. Ui! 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 Satisfeito, Severino? Bom... Lucro não deu. O melhor de tudo isso foi ter conhecido você. Foi maravilhoso conhecer você. E o mar? Quer conhecer o mar comigo? Também prometi. É melhor você ir. Não sei. Você deve ir para o lugar que pertence. Que sonhou. Para o sul com ele. Mas Severino... Me escute. Se você não for, você vai se arrepender. Talvez não hoje, talvez não amanhã. Mais breve. E pelo resto da sua vida. Nós teremos as lembranças do sertão, das lutas e da amizade.
Estão olhando para você, garoto. Vá. Antes que eu resolva lutar com você. Adeus, Severino. Deus te abençoe. Sabe, Gavião, eu acho que esse é o início de uma grande amizade. Vai lá, vai lá. Opa! Azulão, vai lá, Azulão. Vamos, vamos. Segura! Vai lá, Zaca! Vai lá, Zaca! Pule na cabeça. É. Aprendi com a bruxa. Cobras safados! Tenente Zé Bezerra tá chegando aí! Evita pero no mucho, evítame, evita pero.
Está pero no. Está pero no mucho. Está pero. Está pero no. Está pero no mucho. Está pero. Está pero. Está pero no. Está pero no mucho. Na Jamaica e na Virgem eu vi o rei. Eu saio de Cochabamba e caio em Monte Gay. Na Jamaica eu vi o louco e na Virgem eu vi. Posso servir o jantar? Evita pero mucho. Recuerde pa' caray. Quiero pa' cucaracha. Cucaracha, socorro. Que saio de Paraty. Evita pero mucho. Recuerde pa' caray. Quiero pa' cucaracha. Que saio de Paraty. Evita pero no mucho. Evita pero no mucho. Evita pero. Evita pero.